Sempre que ele aparecer, ele, né? Ah, coisa feia. Vou tirar o capacete, vou botar careca. Ah, já tá de capacete de mesma coisa. Assim, ai, bicho, que delícia. Oi, Nerd. Fala, Nerd. Dá uma olhada aí, Nerd. Tá trabalhando, né? Beleza? Beleza, então. Trabalhar. Trabalha, peão, que eu vou embora. Quero ver os peão trabalhar. Mas só você mesmo que é ser palhaço, né? Eu vou desconcentrar, não sabe se for uma hora, eu vou ser um piado, eu tava quieto, agora que vem. Agora é palhaço. Agora só não tá aqui pra mexer o saco. Mas eu tô filmando direitinho, não é pra ficar vendo palhaçada, não. Bicho feio! Trabalha, peão! Vou levar o Brasil! Tô copiando! Tô copiando! Aí, meu amor, onde eu trabalhava? A cara do idiota! Dá, vem de novo! Aí! Parece com nada isso daí, né? Batoré e nada, a mesma coisa. Vai mostrar a foto pro baixo, já tá aqui, vai lá! Vou embora. De novo eu, cara? É você. É, trabalhar que é bom nada, né? Só come.